Boa tarde a todos. Queria dar as boas-vindas a todos aqui à Faculdade de Ciências Humanas e, ao contrário do que tem sido prática nas outras conferências, este ciclo de conferências, dar um bocadinho do enquadramento do momento que vamos ter neste final de tarde. Como é do conhecimento da maioria, no âmbito das comemorações dos 40 anos de 25 de Abril, a Faculdade teve um conjunto muito grande de atividades, muito grande e muito diversificado, passou por conferências, exposições, um mural lá fora, muita coisa aconteceu, ou está a acontecer ainda, ao longo deste ano, mas uma das atividades centrais foi este ciclo de conferências, Revolução e Democracia, no âmbito destas atividades, que demos o nome Pensar em Liberdade, em que convidámos sempre dois oradores para virem fazer o balanço destes 40 anos, mais do que uma comemoração dos 40 anos, pensarmos em conjunto sobre o que estes 40 anos de liberdade nos trouxeram em diferentes setores da sociedade que se relacionam com aquilo que nós fazemos aqui na faculdade, com as nossas áreas de atuação. Temos tido uma conferência por mês. Esta é a oitava, porque não fizemos em agosto, por razões óbvias. Teremos ainda conferências até ao final do ano. E para esta conferência de setembro, logo no plano cujo tema é Portugal no Mundo, o convite original tinha sido feito ao embaixador Seixas da Costa, a quem não dou as boas-vindas porque é da casa, é membro do nosso Conselho de Faculdade, portanto está em casa, não preciso lhe dar as boas-vindas, e ao professor José Medeiros Ferreira, que, como sabemos, infelizmente, deixou-nos durante este ano. De imediato foi evidente para nós que não se substitui quem não é substituível. Portanto, não faria qualquer sentido substituir o professor Medeiros Ferreira por outro nome. E achámos que este seria o momento para evocá-lo, homenageá-lo, tanto mais que, sendo ele um professor desta casa, muitas vezes não é referido como aquilo que ele foi, sobretudo, que foi um pensador e um professor. E é muitas vezes referido pela sua história política, pela sua influência política, e não por aquilo que eu acho que era o que ele gostava mais de fazer, que era ensinar e pensar, também ajudar-nos a pensar. Queria dar as boas-vindas em particular à família, cá está, à esposa, ao irmão, ao filho, que estão connosco, agradecer-vos por terem vindo. E ao Dr. Mário Mesquita, orador da próxima conferência, em outubro, que fará aqui a evocação do professor Medeiros Ferreira e a quem também agradeço imenso por se ter juntado a nós hoje. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, o meu agradecimento à Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, na pessoa do seu diretor, à Universidade Nova de Lisboa, na pessoa do seu vice-reitor, Fernando Sobrinho Teixeira, saudar com o ilustre companheiro de mesa, o embaixador Seixas da Costa, família do Sérgio de Janeiro, Maria Emília, Miguel, Arnaldo, Luís e todos presentes. Os antigos colegas e os muitos amigos do José Medeiros Ferreira aqui presentes. O senhor diretor da faculdade colocou acento tónico numa das múltiplas facetas do José Medeiros Ferreira e esse acento tónico foi colocado na sua faceta de académico. Efetivamente, ele doutorou-se aqui nesta casa, estudou em Genebra, tem uma tese de doutoramento em coautoria com o professor Garrison, tem uma tese de licenciatura em coautoria com o professor Garrison sobre os reflexos na sociedade genebrina da Comuna de Paris, que é uma tese, não tenho autoridade para o dizer, mas por isso mesmo digo, que deveria hoje ser uma tese de mestrado ou, por que não, de doutoramento. Em qualquer caso, gostava também de sublinhar que nesta casa ainda não existia sequer este edifício, nem estes excelentes anfiteatros. Tive o privilégio de assistir
à defesa da tese de doutoramento do André Ferreira, em que um dos orientadores e arguente e co-arguente era o professor Oliveira Marques. E lembro-me bem que o professor Oliveira Marques começou por criticar o facto de... fez uma série de referências muito elogiosas, fez uma série de críticas, e entre as críticas, uma delas era a omissão do currículo político, o facto de ter sido ministro, de ter sido membro do governo, de ter sido deputado constituinte, enfim, toda a biografia do seu papel na luta dos movimentos estudantis em Portugal, tudo isso estar omisso, e o currículo restringir apenas à sua faceta de académico, de professor e de investigador. E o José Teves Ferreira respondeu dizendo que cultivava a alteridade e, portanto, gostava de, nos devidos locais, sublinhar aquilo que eles o prendiam e ligavam. E, por outro lado, o professor Oliveira Marques sublinhou que não era a parte do currículo dele que dizia respeito à sua intervenção política, não era alheia à universidade, que a universidade também era beneficiada com essa parte do currículo, porque sem democracia, verdadeiramente, a universidade era uma instituição que não teria sentido. E, portanto, achava que isso devia lá figurar entre os elementos do currículo a par do percurso académico e outros. Eu agradeço muito a distinção que me deram ao convidar-me para fazer esta intervenção, embora seja uma intervenção, seja uma distinção excessiva, seria talvez mais interessante, mas haverá certamente depois ocasião para isso, ouvir antigos alunos, antigos colegas, investigadores, etc. Eu sou apenas um amigo, e a um amigo não se pode pedir que faça uma biografia com requisitos de isenção. Se é que tal coisa, existe biografias isentas. O Freud achava que não, até dizia que se alguém quisesse mentir, o melhor era escrever biografias, que era o caminho mais rápido para isso. E eu, no caso de Anders Ferreira, era demasiado amigo para poder ser um biógrafo minimamente distanciado. Embora tentasse sempre, nessa busca que nos era comum, de procurar sempre alguma alteridade. E entre... do que posso fazer aqui, que não é uma biografia, é mais um testemunho, até porque os colegas de geração dele, e alguns aqui estão presentes, não coincidem completamente comigo em matéria de bilhete de identidade. Eu conheci o José Medeiros Ferreira, tinha 15 anos, ele já era uma figura nacional como líder estudantil, tinha sido expulso das... todas as universidades portuguesas, e nesse período passou alguns meses em casa da sua família, nos arredores de Ponta Delgada. Era a diferença de idades entre nós, era, nessa época em especial, era significativa, porque eu era um estudante do então 5º ano, atual 9º, portanto tinha 15 anos, ele tinha 23, se a memória não me falha. E passou esse período em Ponta Delgada, onde deu explicações, como se dizia, onde, portanto, conviveu com muitos jovens da época e ajudou, por assim dizer, também a abrir o mundo à luta pela democracia, a abrir horizontes culturais e políticos, como escreveu um colega nosso, Eduardo Paes Ferreira,
abrir horizontes culturais e políticos a muitos estudantes do Liceu Antero de Quental, entre os quais Jaime Gama, Paulo Jorge Melo, professor aqui na Universidade Nova de Lisboa, Francisco Nunes, José Jorge Magalhães Rodrigues, José Manuel Tosto Rego, Margarida e Ana Maria Soares Ferreira, Margarida Soares Ferreira aqui presente também, o próprio Eduardo Paes Ferreira e o autor deste texto. Nessa época, a presença de José Antero Ferreira em Ponta Delgada era um fator de perturbação para a ordem instalada e não era preciso grande atividade para que o fosse. Eu sei, rapidamente, a minha família foi avisada de que eu participava em reuniões conspirativas no Café Gil. O Café Gil era um sítio impróprio de todo para reuniões com conspirativas, mas bastava o facto de se dizer que elas existiam para passarem a ter, de facto, uma fortíssima existência. José Medeiros Ferreira e a análise do percurso político, académico e pessoal dele é um trabalho ainda por fazer, é muito bem. E eu, num estudo dele, que é um estudo resulta do seu trabalho de historiador também, portanto, apropriado para ser para aqui trazido, sobre Índice Ribeiro, também ele açoriano, mas no caso um estadista monárquico conservador, das Ferreira escreve essa nota. A sua carreira, vista do início e do meio, é plena de sucessos. Deputado, ministro de várias pastas, entre as quais a das obras públicas, da fazenda e dos negócios estrangeiros, mais tarde chefe do governo e do Partido Regenerador. Vista do fim, a sua vida pública é um tormento e acaba em drama. Ao subscrever esta informação, pergunto-me eu, e não tenho direito de perguntar, porque mais do que isso exigia um historiador também dotado de qualidades de psicanalista, porventura, digo, ao subscrever esta interpretação, estaria José Medeiros Ferreira a pensar no seu próprio percurso, porque visto do princípio e do meio, desde o jovem agente estudantil até ao ministro dos Negócios Estrangeiros, temos uma carreira política meteórica até aos 36 anos, por assim dizer, com passagem por deputado constituinte, deputado da Assembleia da República, membro do governo. Vista do princípio, portanto, meteórica. E, normalmente, isso paga-se caro. Pagou caro quando foi detido pela polícia política do regime salazarista, também veio a ser forçado ao exílio por se recusar a participar na guerra colonial, conheceu a prisão pela política polícia, enfim, os que pertenceram à geração da crise académica de 1962 saberiam melhor que eu evocar esse período, e existe um historiador formado aqui também nesta casa, Pedro Aires Oliveira, que no livro de estudos em homenagem a Medeiros Ferreira como professor universitário, publica uma biografia, e essa biografia parece-me que é uma excelente aproximação à obra de Medeiros Ferreira na sua globalidade, envolvendo o historiador, envolvendo o político. O seu trabalho também está documentado num livro publicado recentemente sobre o Grupo de Genebra. Temos aqui o Carlos Almeida, porventura estarão outras pessoas que fizeram parte do Grupo de Genebra. Não me estou a referir agora ao livro,
mas ao grupo. Portanto, com Eurico Figueiredo, António Barreto, Carlos Almeida, Ana Benevento, Manuel Areias, e, embora vivendo em Paris, Manuel Dulceno, editou uma revista nesse quadro, intitulada Polémica, que foi uma revista no quadro das revistas de oposição não legal, digamos assim, teve um peso e uma influência grande. Espera-se uma tese de mestrado nos próximos anos. E diria que teve também um papel relevante por vários atos, por vários gestos que ele gostava de sublinhar. Gestos que mostravam um homem com um forte pendor institucionalista, quero dizer, uma das suas preocupações era atuar num quadro que desse alcance ao valor das instituições às quais se encontrava ligado. E esse era, nomeadamente, o que se traduz numa atitude que ele pessoalmente gostava muito de sublinhar, que foi o facto de, quando chegou a Genebra, ter sido pedido asilo político. E nessa questão do asilo político havia um duplo sentido. Era, por um lado, o reconhecimento do seu estatuto de alguém que tinha tido atividade política, tinha sido nomeadamente candidato da oposição democrática em 1965, juntamente com um outro líder estudantil de Lisboa, Mário Sotomayor Cadia, também antigo professor aqui desta casa, em filosofia, e na companhia de figuras eminentes como Mário Soares, Salgado Zanha e vários outros. Mas isto para dizer que ele pediu o reconhecimento do seu estatuto de exilado político, por esse motivo, digamos, ligado à sua concepção de cidadania e na sua perspectiva pessoal, mas também numa outra perspectiva, que era a perspectiva de fazer com que o governo helvético reconhecesse que Portugal era, naquele período, uma ditadura. E assim aconteceu. Esse estatuto de exilado político foi-lhe concedido e esse reconhecimento existiu. Eu tenho dificuldade e resolvi desistir logo à partida de cumprir plenamente o papel que me era solicitado de trazer aqui, enfim, José Mendes Ferreira, o homem e a obra, porque é superior à minha própria capacidade. Os papéis que por aqui estão exigiriam uma síntese que fizesse com que esta sessão não fosse pesada para os que aqui estão. Pessoalmente, sinto-me particularmente comovido pelo facto de estarmos aqui numa sessão onde ele era suposto estar presente. E essa ausência não é possível de preencher de modo algum. O que se espera é que a sua memória seja mantida, viva, naquilo que ela tinha de singular. E eu acho que uma das grandes singularidades do José Mendes Ferreira era conseguir sintetizar numa mesma pessoa um académico e um político podia ser formal e austero, com uma pessoa cheia de ironia, de alegria, de boa disposição, que animava qualquer grupo de debate, qualquer grupo de convívio de amigos. Eu não queria alongar, queria dizer e deixar mais uma vez o meu reconhecimento à Universidade Nova de Lisboa, queria saudar de novo todos os presentes,
e dizer que é uma palavra, são palavras modestas, mas que traduzem uma grande amizade, uma grande emoção e um grande respeito pela memória de José Medina Espanha. Agradeço ao Dr. Mário Mesquita não só ter aceito o convite, como ter partilhado connosco este perfil daquele que foi seu amigo e que foi nosso mestre nesta faculdade e que nós hoje muito justamente homenageamos. José Medeiros Ferreira foi não só secretário de Estado e ministro dos Negócios Estrangeiros num momento crucial do destino internacional de Portugal, como foi, mais do que isso, antes e depois de ter exercido essas funções e de ter marcado com elas o destino de Portugal no mundo, um pensador, um analista, justamente da política externa portuguesa, da história da política externa portuguesa e da política externa portuguesa no momento em que ela se desenrolava. E, portanto, eu julgo que nesta casa, onde ele foi professor e onde ele deixou uma escola de pensamento sobre esta matéria, melhor homenagem não lhe podíamos prestar que debater hoje, ao vivo, uma das matérias que ele próprio nos ensinou. E, portanto, este debate que o Sr. Diretor da Faculdade, desde o início, organizou sobre o 25 de Abril, não podia deixar de ter, como era natural, uma sessão sobre Portugal no mundo e sobre a política externa portuguesa, e é isso que nós hoje aqui fazemos. Quero agradecer ao Sr. Embaixador Seixas da Costa, meu querido amigo, ter aceito o convite e estar aqui hoje connosco. E, portanto, eu, sem mais delongas, vou passar-lhe imediatamente a palavra. Eu creio que ele está em sua casa, é membro do nosso Conselho, é por demais conhecido e reconhecido como um especialista nestas matérias, dispensa apresentações, e eu, por isso, vou-lhe passar imediatamente a palavra, renovando os meus agradecimentos pela sua presença. Francisco. Obrigado. Obrigado, muito boa tarde a todos. Eu quero começar por agradecer o convite que me foi formulado pela Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, na pessoa do seu diretor, e mais uma vez sublinhar a circunstância de que esse convite foi feito para um mano a mano, que muito me honrava, com José Medeiros Ferreira. Infelizmente, as coisas passaram-se como se passaram, embora eu acho que o nome José Medeiros Ferreira não liga bem com a palavra morte, que era um homem que gostava tanto da vida que a morte não se lhe associa necessariamente como uma ideia. Era uma grande voz livre que a todos nos ensinou e que faz muita falta neste país. Era uma pessoa que tinha e que teve em alguns momentos a coragem de errar, isto é, de dizer aquilo que pensava, sem jogos e sem uma prudência que às vezes alguns percursos justificam. E, portanto, foi alguém que eu conheci, de facto, da memória das lutas de 61, como Carlos Almeida, que eu, aliás, não conhecia, mas conhecia de nome. Eu tenho a coleção completa da polémica na versão original, aliás, tenho os cadernos de circunstância e de outras coisas assim, e, portanto, fazia parte da nossa mitologia, o Grupo de Geneve. Mas depois acompanhámos tudo isso. Há um ponto que o Mário Mesquita não referiu, mas que eu acho que é muito importante para todos nós, particularmente tratando-se do 25 de Abril, esta comemoração, foi a circunstância de José Medeiros Ferreira ter preparado uma tese para o 2º Congresso Republicano de Aveiro, em que, na prática, contrariando, aliás, uma das linhas fundamentais da oposição democrática, nomeadamente desenvolvida pelo PC, como que pronunciava o modelo de revolta que o 25 de Abril acabou por desenhar. Isso foi, de facto, uma presciência muito interessante, como, aliás, o foi alguma da reflexão que mais tarde vem a fazer
como ministro relativamente à Europa, a Portugal e à Europa, e até, como o Carlos Gaspar lembrava há dias num artigo, até aquela ideia da fronteira, da nossa fronteira de segurança, já não passar necessariamente por Badajoz ou pela Caia e passar, na altura, pelo meio de Berlim. E eu lembro-me dessa questão, porque essa questão suscitou algum debate na altura, porque isto introduzia uma nova reflexão relativamente àquilo que eram as nossas obrigações e a uma certa leitura, eu diria, demasiado egoísta da nossa política de segurança. E eu devo confessar que na altura não concordei. E tinha as minhas dúvidas relativamente a essa perspectiva e o Jandeiro Ferreira tinha razão. Como aliás teve razão cedo relativamente a várias coisas que têm a ver com a nossa política europeia. Eu acho que deveria ser obrigatório ler este pequeno livro que ele escreveu, Não Há Mapa Cor-de-Rosa, em que todos estamos retratados. Todos, nomeadamente aqueles que tiveram algumas responsabilidades em matéria de política externa e política europeia, como foi o meu caso, descobri-me por lá, em algumas caricaturas, porque é verdade que cometemos alguns erros de perspectiva. Mas só, enfim, só quem não atua é que não comete esses erros. E, portanto, o Zé Medeiros Ferreira vai-nos fazer muita falta, já nos fazem falta as gargalhadas no Procópio, nas noites do Procópio com a Maria Emília, e nas nossas jantaradas anuais. Mas pronto, faz parte da nossa vida e fazem parte destes ciclos. Relativamente à questão que hoje, para a qual tinha sido convidado a falar ao lado de José Medeiros Ferreira, a questão da política externa portuguesa no pós-25 de Abril, eu gostava antes de mais de fazer uma advertência. Eu não sou um académico, eu sou um funcionário diplomático com alguma experiência política e um observador da política externa portuguesa e, portanto, não tenho além do mais uma formação histórica. Estão aqui historiadores como o Nuno, como o António Reis, como o Tiago. Portanto, há aqui um conjunto de valências que eu não tenho nesta perspectiva, mas a minha perspectiva é exatamente aquela de alguém que viveu não só o 25 de Abril, eu era militar no dia 25 de Abril de 74, mas também que viveu o primeiro grupo de diplomatas que entraram a seguir ao 25 de Abril e, portanto, acabaram por ser imbuídos pelo novo espírito que foi, entretanto, criado no Ministério dos Negócios Estrangeiros. Até lá, não vale a pena, pode sintetizar num minuto, a nossa política externa estava profundamente condicionada, em particular nos últimos anos, tendo em conta aquilo que era a política colonial do governo e o facto dessa política colonial ser o elemento essencial, digamos, em que se concentrava a atenção dos nossos diplomatas. E, portanto, o 25 de Abril abre o momento de, digamos, é todo um novo mundo, é todo um ambiente de quase generalizada simpatia. Eu digo quase generalizada por alguma razão, é um ambiente de grande surpresa relativamente àquilo que foi a própria Revolução, há um sentimento muito positivo face à Revolução, que se reflete naturalmente na própria máquina diplomática portuguesa. Nem todo o mundo, convém dizê-lo, nós hoje olhamos em perspectiva o pós-25 de Abril e achamos que tudo isto se abriu. Não foi assim necessariamente, nem tudo se abriu automaticamente para Portugal. Abriram-se as organizações internacionais, no âmbito multilateral, realmente Portugal, que tinha sido afastado de várias organizações, que tinha estado numa grande dificuldade e sob pressão nas Nações Unidas, nomeadamente no Comitê dos 24, mas também ao nível, tinha sido expulso de várias agências das Nações Unidas, tem uma recessão e uma abertura imediata. Mas no plano bilateral e também no plano multilateral no tocante à NATO, as coisas não foram necessariamente assim. Eu diria que há três tempos nesta evolução até hoje, precisamente. Eu queria hoje colocar o hoje 3 anos atrás, porque eu gostava de falar do ontem, essencialmente. Em primeiro lugar, houve aquele período imediato de grande abertura, nomeadamente por parte da União Soviética, dos países de leste. Por parte das antigas colónias, houve aqueles momentos de perplexidade relativamente ao modo como o Estado português ia ou não gerindo os diversos processos de independência. A Europa fez uma navegação à vista relativamente à evolução do processo político em 74, 75. Fê-lo através, digamos, das duas grandes famílias políticas europeias, a democracia cristã e a internacional socialista,
E foi, enfim, verificando e, digamos, aferindo um pouco aquilo que era a evolução do regime português e aquilo que eram as resultantes de toda a conflitualidade interna, que nessa altura era bem clara dentro da sociedade portuguesa. Também a África teve, nesse aspecto, uma evolução não homogénea. Há países africanos que rapidamente se abriram a Portugal, outros que ficaram numa posição de atentismo, o mesmo atentismo que, aliás, existia por parte da Organização da Unidade Africana, face àquilo que era a disponibilidade e o modo como Portugal se colocava nos diversos processos de independência. Os Estados Unidos, são conhecidas as posições americanas e as dúvidas americanas relativamente à evolução da sociedade portuguesa. E é, digamos, a Constituição de 76 e a entrada, digamos, num momento de maior normalidade institucional, sendo que, embora a presença do Conselho da Revolução e um conjunto de uma perspectiva tida por demasiado estatizante tivesse criado sempre algumas dificuldades na percepção que o mundo exterior tinha de Portugal. Mas no início, evidentemente, que a Constituição é um momento que marca uma leitura diferente do nosso posicionamento e uma abertura maior. Por essa altura, projeta-se, eu não queria utilizar a expressão, uma transição entre o período de 74-75 e o período mais aberto posteriormente. Mas, na realidade, aquilo que na altura era tido como uma posição de Mel Antunes, nomeadamente uma certa via terceiro-mundista. Eu sei que esta tese não colhe em algumas das pessoas que trabalham o percurso de Mel Antunes, mas era essa a perspectiva que muita gente tinha, tendo em conta aquilo que foi aquilo que Mel Antunes privilegiava no quadro das relações externas. E é aí que se nota, para já, desde logo, uma diferença relativamente ao secretário de Estado, Medeiros Ferreira. E aqui há pequenas nuances que foram muito claras nessa altura relativamente ao modo de olhar para as coisas e ao modo de olhar para a posição que Portugal deveria ter no mundo. Diferenças essas que, aliás, também o eram face a Mário Soares. Quer dizer, as coisas não eram totalmente homogéneas nessa altura, eram tempos relativamente complexos, mas que, no fundo, abrem, digamos, aquilo que é a normalização da imagem de Portugal no quadro internacional, que acaba por ter um momento fundamental com a entrada de Portugal para a União Europeia. Volto atrás só para relembrar, ao mesmo tempo nós tínhamos sempre o processo africano, nomeadamente a nossa diferenciada relação com os países africanos de língua oficial portuguesa, e o modo como alguns desses processos, nomeadamente o processo angolano, mas também o processo moçambicano, estavam a evoluir. Eu lembro-me que neste período, portanto, 76-82, eu trabalhei na Embaixada de Portugal em Luanda, entre 82 e 86, e finais de 85, e recordo-me bem do que era, digamos, a tensão nessa relação e a dificuldade que isso introduzia no quadro das relações externas de Portugal. Volto a dizer, e também para sublinhar, no quadro NATO as coisas foram-se normalizando, não deixando, no entanto, durante muito tempo, particularmente na fase inicial deste período, 76-86, de haver uma grande desconfiança e, digamos, algum cuidado com o que era o posicionamento português. A nossa entrada para a União Europeia não é Big Bang, as coisas foram-se aproximando, Portugal foi, entretanto, com algum ritmo, aproximando-se daquilo que eram as posições da União Europeia. Convém também ter presente que a União Europeia dessa altura não é a União Europeia de hoje. É uma União Europeia menos política, é uma União Europeia mais económica, é uma União Europeia que está mais próxima do mercado comum, na altura chamava-se comunidades europeias, e que, portanto, não tinha a densidade em matéria de instituições de natureza política que hoje tem, nomeadamente com as incidências que isso tem em matéria de política externa. Portanto, era uma outra Europa, e aí, de facto, era uma Europa para a qual Portugal olhou não apenas como uma âncora no sentido de reforçar a sua imagem democrática, e esse é um elemento fundamental daquilo que foi a atitude portuguesa perante a União Europeia, mas também, naturalmente, as vantagens que decorriam da possibilidade de ter uma ajuda por parte da União Europeia à modernização do país, e também à modernidade do próprio país, isto é, há um choque de modernidade que a União Europeia induz em Portugal, que é um elemento fundamental,
digamos, daquilo que é o novo posicionamento português no quadro externo. Isto tem a ver, por exemplo, com a formação de quadros, com a circulação de pessoas pelas instituições internacionais, com um maior cosmopolitismo da própria diplomacia portuguesa. Por outro lado, a abertura, primeiro da cooperação política europeia, depois da política externa de segurança comum e depois da política de segurança e defesa, vai aculturando a diplomacia portuguesa a uma outra leitura do mundo. A uma leitura que está menos ligada a uma agenda imediatamente egoísta, que era a agenda bilateral tradicional que nós tínhamos até ao 25 de Abril, e obriga a diplomacia portuguesa a pensar o mundo de uma forma mais aberta. E inclusivamente os diplomatas portugueses passam a ter o estímulo a um debate e uma participação muito mais alargada, num conjunto muito mais variado de temas. Isso foi de uma riqueza imensa para a diplomacia portuguesa. Com esta nossa entrada na Europa, ao final de um certo tempo, eu diria que a nossa entrada na Europa tem também ela alguns tempos. Tem um tempo inicial, que é um tempo da Europa das vantagens, vantagens na paisagem e nos bolsos. É uma Europa, digamos, em que a posição portuguesa é uma posição de algum egoísmo, sem estar a marcar negativamente a palavra, mas olhando apenas para a Europa como uma fonte de recursos e como um interesse de natureza económica. Temos uma segunda fase, que é o momento em que a Europa começa lentamente a densificar-se em matéria política, é a fase do Tratado de Maastricht, e é aí que se nota pela primeira vez uma certa contraposição entre uma escola antiga dentro do Ministério dos Negócios Estrangeiros, mais soberanista, mais fechada de si, perante numa leitura tradicional das coisas, e a necessidade de dar um impulso europeu ao pensamento diplomático. É um tempo complexo. A negociação do Tratado de Maastricht é, para mim, um momento essencial disto. Mas não foi só isso. Eu próprio, que estive encarregado da negociação do Tratado de Amsterdão, fui marcado também por essa síndrome de um certo soberanismo que atravessava globalmente o Ministério dos Negócios Estrangeiros, no sentido de não ceder poderes à Europa e no sentido de garantir sempre uma preeminência da vontade nacional num quadro das instituições. Mas eu diria que, e aí vou assumir politicamente isto, diria que é com o surgimento na política portuguesa de António Guterres que a atitude europeia muda no Ministério dos Negócios Estrangeiros e que a política externa portuguesa se transmuta. Acho que foi António Guterres que eu diria que estava era bastante mais europeísta que o Ministério dos Negócios Estrangeiros, convém dizê-lo. E sentiu-se várias vezes, eu senti-o várias vezes, porque eu trazia, digamos, tendo sido subdiretor-geral dos assuntos comunitários, fui para secretário de Estado dos Assuntos Europeus, e no fundo representava, num certo momento, também aquilo que era o pensamento estruturado da casa, a diplomacia portuguesa, a política externa portuguesa muitas vezes não existe, é uma diplomacia reiterada, e portanto, no fundo, era aquilo que a casa ia pensando e evoluindo. Mas foi António Guterres quem soube, a meu ver, adaptar-se melhor àquilo que eram as novas exigências europeias, particularmente tendo em conta que é nessa altura que há o fim do Muro de Berlim, o fim da tutela soviética relativamente aos países de leste, e daí a abertura e a atitude face ao alargamento que Portugal teve, para a grande surpresa de muita gente. Convém aqui não sermos naif e não ter aqui também fazer nenhum teatro. Nós fomos a favor do alargamento, em primeiro lugar porque ele era inevitável, quer nós fôssemos, quer não. Em segundo lugar, porque era preciso, ao ser a favor do alargamento, dava-nos coerência à nossa atitude global. Portugal tinha sido um país que durante anos tinha lutado pela democracia. Agora que aqueles países a quem a Europa Ocidental e o projeto de liberdade e de segurança que a Europa Ocidental mostrava estavam a bater-nos à porta, seria completamente incoerente estarmos a fechar essa porta. E Portugal tem essa atitude de uma forma que lhe foi extremamente vantajosa, eu diria, na criação da sua própria credibilidade europeia. Mas Portugal também conseguiu, nessa altura, fazer um salto interessante, que foi aproveitar aquilo que era o universo de relações externas que a União Europeia foi, entretanto, criando, com a sua política externa de segurança comum, para aí projetar algumas das suas dimensões de natureza bilateral
que privilegiava. E isso foi também muito importante para nós, e foi muito importante para todos, não apenas perante esses interlocutores exteriores, mas para nós, de nós próprios, perante a Europa e perante os nossos parceiros europeus. Até lá, eu diria que Portugal, no plano externo e dentro da União Europeia, apenas tinha tido uma atitude, digamos, de relações externas com o mínimo de significado, que tinha sido o seu posicionamento face à África, Caraíbas e Pacífico, aos países ACP, à Convenção de Lomé, e às políticas de cooperação para o desenvolvimento e ao aparecer dentro da União Europeia, com a França e com o Reino Unido, digamos, na linha da frente da promoção das políticas de apoio à África. Esta era a única dimensão externa da União Europeia que verdadeiramente Portugal privilegiou, porque tinha a ver também com a nossa necessidade de cultivar e manter essa vertente africana com a qual nós lentamente estávamos a procurar regularizar o nosso relacionamento. Dito isto, é preciso também dizer que o facto de Portugal ter, ao longo de toda a sua presença na União Europeia, sido um país rigoroso naquilo que foi o seu empenhamento, nomeadamente em matéria de presidências, exercícios de presidências e colaboração que deu em variedíssimas áreas dentro da União Europeia, criou uma credibilidade crescente de Portugal no quadro europeu. Eu gostava agora de passar muito rapidamente a alguns temas específicos da nossa relação externa e colocá-los, digamos, neste pano de fundo que é a União Europeia, mas também que é aquilo que é uma certa autonomia da nossa relação externa. Em primeiro lugar, a questão dos países africanos de língua oficial portuguesa. Como disse, desde o início, é muito interessante perceber que desde o início, praticamente em 1975, é criada uma unidade para a cooperação com os países de língua oficial portuguesa. Primeiro foi o Gabinete Coordenador para a Cooperação, depois a Direção-Geral de Cooperação, depois o Instituto para a Cooperação Económica, que evolui depois para o IPAD. A preocupação com a cooperação existiu desde o início, ainda dentro da Comissão Nacional de Descolonização, e depois autonomizando-se. Portugal chegou a ter mesmo, coisa que poucas pessoas se lembram, o Ministério da Cooperação. Eu próprio estive nesse Ministério da Cooperação. No final de 1975, princípio de 76, existia o Ministério da Cooperação. Durou pouco tempo. O Almirante Crespo era o ministro, e José Gomes Mota era secretário de Estado. Isso depois acabou por reintegrar o Ministério dos Negócios Estrangeiros, como aliás era defendido pelo Ministério dos Negócios Estrangeiros, mesmo por aqueles que o Ministério dos Negócios Estrangeiros tinha destacado para o Ministério da Cooperação, que era o meu caso. Essa relação com a África foi um tempo complexo, foi um tempo em que nós ainda no plano internacional, para além de criarmos esses pequenos núcleos de cooperação, no fundo para envio de professores e alguns projetos, e no fundo para dar alguma continuidade a algumas obras que estavam em curso, quase mesmo na administração colonial, esse tempo foi um tempo, vale a pena também de ser claro, em que nós utilizámos a cooperação não apenas como um instrumento, digamos, de uma certa coerência de política externa, mas também como um instrumento de aproximação com os países africanos de língua oficial portuguesa. A cooperação foi, manifestamente, um instrumento para o reforço dessas relações ou para a manutenção dessas relações e, mais do que isso, mesmo nos piores momentos das relações com alguns países africanos de língua oficial portuguesa, como era o caso de Angola, a cooperação portuguesa manteve-se. Nunca cortámos a cooperação portuguesa em nenhuma circunstância. E isso deu-lhe alguma constância e ajudou também à manutenção de uma certa massa crítica aqui em Portugal nesse domínio. Mas, como digo, há um processo de aproximação com os países africanos que são portugueses, as coisas foram complicadas, lembram-se, eles normalmente reuniam separadamente, os cinco, há momentos de alguma desconfiança relativamente à atitude portuguesa. Há um momento muito complicado, que é a relação que Angola tem com o Dr. Mário Soares, não vale a pena escondê-lo, quer dizer, o Dr. Mário Soares é visto como fautor do não reconhecimento por parte dos Estados Unidos da independência de Angola, o que, em certos setores angolanos, é visto como um elemento fundamental que leva ao desencadear de uma instabilidade interna e que, no fundo, acaba por dar um certo impulso à UNITA. A UNITA é, nessa altura, como era, aliás, um pouco a RENAM, mas, enfim, não tem a mesma dimensão, é um movimento que cria imensas dificuldades ao relacionamento com Angola, porquanto muitas pessoas da UNITA que se passeavam livremente em Portugal, aliás, passeavam-se porque tinham nacionalidade portuguesa, muitos deles.
E o caso da Renamo é também mais ou menos similar, embora sem a mesma importância global na nossa ação externa. Mas, portanto, todo este processo é um processo lento, o processo que vai levar até à criação da Cplp só se concretiza, isto digamos, nós não podemos provar isto, mas só se concretiza com a saída do Dr. Mário Soares de Presidente da República. Aparentemente Angola não deixava criar a Cplp enquanto o Dr. Mário Soares fosse Presidente da República. E, portanto, isto é, digamos, é um rumor não confirmado, de qualquer forma prova bem que havia aqui um certo contraponto e uma certa tensão. Nós temos, neste quadro, um elemento fundamental que leva, digamos, ao reforço desta integração com os países africanos. Esse elemento é Timor. Timor é um dos cimentos essenciais, não apenas para a criação de alguma coerência na política externa portuguesa no quadro multilateral, e nomeadamente em matéria de direitos humanos, mas também como um cimento de aproximação dos países que falam português. Timor serviu-nos muito como fator agregador dentro dos países de língua portuguesa. Dentro da União Europeia, Timor teve vantagens e teve desvantagens, se pode considerar isto numa perspectiva fria. Teve vantagens, como digo, por essa coerência e por essa nossa atitude, teve desvantagens porque durante muitos anos nós condicionámos muito a nossa política dentro da União Europeia, nomeadamente o relacionamento e até o bloqueio a certas dimensões da política externa da União Europeia, à questão de Timor. Mas isso também nos deu, digamos, um prestígio, um certo prestígio. Portugal, dentro da União Europeia, durante um tempo tinha uma agenda, eu diria que relativamente limitada. Eu não gosto de utilizar muito esta caricatura, mas era uma caricatura que se dizia: Portugal tem a política dos três T's, que é Timor, Têxteis e Taco. Taco para representar dinheiro. E, portanto, no fundo, sempre que Portugal levantava a mão, no fundo, eram estes três elementos fundamentais que ali apareciam. Dito isto, eu acho que Portugal, que Timor acabou por ser um fator extremamente importante para a coerência global da política externa portuguesa e acabou por nos reforçar, inclusivamente, junto de países que na altura tiveram uma posição favorável à posição Indonésia, acabou por nos rapidamente fazer recuperar toda essa tensão ao longo dos tempos. Alguns pontos soltos. Espanha. A União Europeia é um elemento fundamental para a diluição daquilo que eram as tensões com a Espanha. A Espanha faz parte, digamos, no imaginário português do inimigo tradicional. Está até muito tarde nessa perspectiva. A obra de Franco Nogueira reflete isso até ao final dos seus dias. E, digamos, a imbricação económica entre Portugal e Espanha, a resolução do problema dos rios, a resolução de alguns problemas de natureza pesqueira e a circunstância de tudo isso se enquadrar num quadro global dentro da União Europeia, não obstante algumas tensões relativamente aos comandos NATO, acabou por normalizar e naturalizar a nossa relação com a Espanha. Esta opção europeia, e isto já estamos a falar precisamente do período ainda Cavaco e também Jacques Guterres, é uma opção que é muito marcada também pela aproximação com a Alemanha, nomeadamente com o papel do chanceler Kohl, que é um elemento fundamental naquilo que foram as vantagens que Portugal foi tendo na sua presença dentro das instituições europeias. Kohl era uma pessoa que tinha um respeito pela posição portuguesa e uma compreensão pela posição portuguesa e pelas nossas fragilidades, pelas nossas debilidades e pelos nossos problemas, e era uma pessoa que foi sempre extremamente compreensiva relativamente a isso. O diálogo com Schröder mais tarde e com Merkel ainda mais tarde é diferente e é completamente, tem uma natureza completamente diferente, o que não significa que não mantenha, e devo dizer isto com toda a franqueza, um registro de solidariedade. No caso da senhora Merkel, nos outros tempos, enfim, pintada de uma certa forma, mas que faz parte de uma atitude alemã face a Portugal, que foi globalmente, desde o início, uma atitude positiva e, em particular, uma atitude de alguma gratidão relativamente, por exemplo, ao modo como Portugal sempre se comportou quanto à questão da unificação alemã. Os Estados Unidos, já falámos, e falámos, portanto, desta relação tradicional com os Estados Unidos, que teve evoluções complexas no período pré-25 de Abril, que a seguir ao 25 de Abril tem toda,
toda a tensão e toda a desconfiança que é induzida pelo esquerdismo que prevalecia em Portugal em 74, 75, mas que tinha, digamos, o elemento tradicional das lajes, que ainda hoje sobrevive, noutro registro, e que leva, digamos, de vez em quando, alguns dirigentes políticos portugueses a um seguidismo à outrance, como foi o caso de 2003, no caso da Cimeira das Lajes, como foi o caso da votação para a Palestina, sobre a Palestina na Unesco em 2011. São momentos, digamos, em que alguns aqui dentro querem parecer mais americanos e o mais amigos possível dos americanos, e é um momento, é de facto algo que traduz alguma inferioridade, eu diria, e alguma infantilidade, na meu ver, numa certa forma de ser amigo dos americanos e ser amigo dos Estados Unidos e perceber exatamente o nosso posicionamento no quadro transatlântico. Eu estava agora a ver as memórias da senhora Clinton e, digamos, as duas únicas linhas relativas a Portugal é uma conversa com o ministro Luís Amado sobre a Líbia, porque, de facto, é impressionante olhar na literatura política americana a importância objetiva que Portugal tem no quadro global. Não é uma surpresa, e também não é uma surpresa haver uma dissemelhança nestas questões, mas é de facto, deve-nos fazer pensar também relativamente ao modo de gerir esta relação transatlântica, que é um elemento fundamental e que continua a ser um elemento fundamental do nosso posicionamento no quadro internacional. A questão do Brasil é uma questão também importante. O Brasil, como é sabido, afastou-se da posição que tradicionalmente tinha de apoio à política colonial portuguesa ainda no tempo da ditadura brasileira. Aliás, foi no tempo da ditadura brasileira que o Brasil deixou nas Nações Unidas de votar ao lado de Portugal. O Brasil tem uma política extremamente realista e premonitória daquilo que seria a sua própria relação com os países africanos, e por isso mesmo a própria tensão que hoje ainda sobrevive, nomeadamente no quadro da Cplp, tem a ver um pouco com o facto de, não havendo contradições estratégicas entre o Brasil e Portugal, nomeadamente no quadro africano, haver alguma leitura diferenciada em determinados momentos, que hoje, a meu ver, marcam ainda, digamos, aquilo que é a fragilidade da própria Cplp. A Cplp é a única comunidade que não está ancorada à volta de um grande país, como é o caso da comunidade britânica ou como é o caso da comunidade francesa. Isso, no fundo, fragiliza um pouco a própria comunidade e também dá origem a estas situações como recentemente assistimos no tocante à questão da Guiné Equatorial e à prevalência de uma certa agenda do Sul dentro da Cplp. A ação externa de Portugal, ainda levada pela União Europeia, é extremamente positiva no caso do Mediterrâneo, da política mediterrânica e da política em relação ao Médio Oriente. Na política mediterrânica, Portugal está na primeira linha e é visto como um parceiro por parte dos países do Maghreb, como um parceiro fundamental no processo de Barcelona, como no processo 5+5, no Fórum Mediterrâneo. Densificamos algumas relações bilaterais com países do norte da África, com vantagens importantes até de natureza económica, em alguns casos aproveitando, digamos, a circunstância de algumas dessas relações desses países com outros países europeus, digamos, estarem mais tensas e Portugal poder, nesse aspecto, ser um parceiro, digamos, de nível mais igual. No quadro do Médio Oriente, tivemos sempre uma posição basicamente equilibrada, defendendo os legítimos interesses e os legítimos direitos internacionalmente reconhecidos por parte de Israel, e aproximando-nos fortemente, em particular na última década, dos países do Golfo, e mantendo, digamos, uma posição e uma postura que a mim parece extremamente responsável, e com alguma visibilidade, nomeadamente no quadro da própria política europeia relativamente a esse espaço. Com a América Latina, as questões abriram-se, nomeadamente com a criação da Comunidade Ibero-Americana. A Comunidade Ibero-Americana é uma comunidade desequilibrada entre si, pela simples razão de que o peso da dimensão mais lusófona é como que diminuído pela presença
um pouco excessiva da Espanha e das suas antigas colónias. O Brasil não vive bem a sua posição no quadro ibero-americano. Este é um ponto que normalmente não se fala, pela simples razão de que a sua força objetiva não é potenciada neste quadro. E, portanto, eu diria que há aqui um trabalho a fazer e nomeadamente com o Brasil, e para reforçar uma certa dimensão nesse domínio. Como disse no campo multilateral, o pós-25 de Abril traz-nos uma abertura extremamente grande. Portugal é visto como um país que não tem grandes interesses no plano internacional. Durante alguns anos teve a agenda de Timor, mas como ao não ter grandes interesses podia estar ao luxo de ter grandes princípios e, portanto, durante muito tempo, digamos, afirmava-se como um país de dimensão média, sem pretensões hegemónicas, com um discurso de grande coerência. Uma das coisas que Portugal garantiu ao longo destes anos todos, independentemente dos diversos regimes, dos diversos governos, e eu tive 21 ministros de negócios estrangeiros, e portanto foi uma grande coerência na forma de atuar nas organizações internacionais, e em particular um respeito pela palavra. Portugal é visto internacionalmente como um país que cumpre aquilo que promete e que não promete o mesmo voto a quatro países. Isso é algo que é muito importante na imagem que o país tem e que hoje ainda conserva no plano internacional. Como digo, na ONU, o caso de Timor foi muito importante para a nossa posição e para o reforço da nossa imagem. Portugal foi extremamente prestigiado pela circunstância de ter feito três presenças no Conselho de Segurança como membro não permanente, a última das quais, por exemplo, no momento em que, aparentemente, estávamos numa fragilidade muito grande em altura de resgate, em que conseguimos, digamos, votações surpreendentes, E que eu acho que refletem bem e são uma espécie de boa radiografia daquilo que é a nossa penetração em várias zonas do mundo. Nós ganhámos a penúltima presença no Conselho de Segurança com a derrota da Austrália e, na última vez, com a derrota do Canadá, por números muito expressivos. E algumas vezes, eu lembro-me de falar com diplomatas desses países e eles não percebiam bem exatamente o que é que nós tínhamos mobilizado. Mas é verdade que Portugal dispõe de uma imagem pelo mundo que lhe permite captar um conjunto de boas vontades e de apoios, precisamente por essa sua coerência e pelo facto de fazer aquilo que diz. Mas também no quadro da OSCE, Portugal teve uma presidência muito capaz e tem um diálogo muito fácil com os países da Ásia Central e do Cáucaso, que eram, digamos, os principais problemas nessa área. No Conselho da Europa, na Unesco, na OCDE, em várias organizações, nomeadamente nas que a ONU mantém em Geneve, Portugal tem uma atividade muito forte e muito intensa, e infelizmente neste momento, enfim, debilitada por um conjunto de fatores, que eu espero, de natureza conjuntural. Como disse também no quadro da NATO, esse tipo de atividade é muito bem observada e muito bem vista. O trabalho que Portugal teve em algumas operações de paz nas Nações Unidas foi altamente meritório e foi altamente prestigiante para as Forças Armadas Portuguesas e para a imagem de Portugal globalmente. Uma única dimensão que eu não foquei e que tem a ver com as comunidades portuguesas no estrangeiro. As comunidades portuguesas no estrangeiro, como é evidente, não tinham nenhum tratamento específico antes do 25 de Abril, até porque a maioria da imigração era uma imigração clandestina. A seguir ao 25 de Abril há um esforço no sentido de garantir apoio consular e de garantir uma maior representatividade, e isso foi progressivo, dos imigrantes, das comunidades expatriadas nas instituições de Estado portuguesas. Esse processo é um processo sempre muito tenso, pela simples razão de que há sempre um processo reivindicativo por parte das comunidades portuguesas face à própria gestão da política externa portuguesa.
e que agora, de facto, teve um momento menos feliz com a redução muito drástica e muito rápida da nossa rede de consulado, precisamente a contraciclo do movimento de imigração que se está a processar para o estrangeiro. E, portanto, há aqui, de facto, algo que tem que ser, que deverá ser revisto e que deverá ser repensado. Eu disse que estas reflexões paravam há 3 anos, pela simples razão de que, de há 3 anos para cá, tendo em conta a situação de emergência financeira, ela serviu de alibi a um desmantelamento, eu diria, de grande parte da máquina diplomática portuguesa. E não só isso, como também à desaparição daquilo que parecia ser uma presença constante nos grandes debates, nomeadamente os debates europeus. Hoje parece-nos estar perante uma espécie de política de dependência resignada, e o Ministério dos Estrangeiros faz, cumpre os mínimos, e cumpre os mínimos bem, com aquilo que tem, com aquilo que pode fazer. Foi, ano passado foi o Ministério que teve o maior corte orçamental, sendo embora o que tem o orçamento mais pequeno dentro de todos os Ministérios. Mas hoje é, de facto, uma diplomacia descapitalizada, com uma desvalorização objetiva, por exemplo, da carreira diplomática no quadro das outras carreiras de Estado. Enfim, há toda uma dinâmica que se está a perder, a meu ver, de forma profundamente negativa dentro do Ministério dos Negócios Estrangeiros, em função de opções, nomeadamente uma delas, e a mais evidente, foi a decisão de fazer entrar, de fazer desaparecer a dimensão económica dentro do Ministério em 2011, com a entrada da AICEP, e depois a decisão mais tarde de retirar a AICEP sem reconstituir a dimensão económica do Ministério, o que, portanto, é um fator de profunda debilitação. E, portanto, eu não sei onde é que Portugal está hoje, devo confessar, à parte alguns pequenos comentários, algumas pequenas entrevistas em alguns grandes dossiês. Não sei em que é que algumas das grandes dimensões diplomáticas da modernidade, nomeadamente em relação à política do mar, em relação à política energética, em relação ao enquadramento de um conjunto de dimensões externas, como universitárias, autárquicas, etc., o Ministério está a fazer. Mas, enfim, este é aparentemente um momento menos bom que a diplomacia está a atravessar e que, a meu ver, digamos, não está à altura daquilo que eram as esperanças que o 25 de Abril tinha criado nesta matéria. Muito obrigado. Agradeço ao Sr. Embaixador Francisco Seixas da Costa esta magnífica lição sobre a história da política externa portuguesa após 25 de Abril, que me facilita a mim extraordinariamente aquilo que vou dizer a seguir. Em todo caso, alguma coisa diria, em primeiro lugar, sobre a personalidade do professor José Mendes Freire. Eu encontrámo-nos pela primeira vez neste local, ainda não existia esta torre. Isto eram umas cavalariças de um quartel, que na altura era a faculdade. Estávamos em 1982. Ainda havia a Guerra Fria, ainda havia os blocos, o NAC e o Pacto de Varsóvia. Portugal estava a dar os seus passos na consolidação da democracia. Tinha sido revista a Constituição, extinto o Conselho da Revolução, os militares estavam a regressar aos quartéis, e o José Medeiros Ferreira já tinha sido Ministro dos Negócios Estrangeiros. Nessa condição já tinha pedido a adesão de Portugal às comunidades europeias e, nesse sentido, marcado o destino de Portugal indelevelmente, e regressava, nessa altura, à faculdade. E eu tive, na altura, com alguns colegas, o gosto e a honra de ter sido seu aluno e de o ter ouvido no primeiro seminário livre que ele deu sobre a política externa portuguesa entre as duas guerras. E no ano seguinte, um outro seminário livre, não se tratava ainda de um mestrado, não se tratava ainda nada disso, seminário livre sobre a política externa portuguesa depois da Segunda. Devo dizer-vos que foi para mim um encontro que me marcou decisivamente o meu futuro intelectual.
porque foram 2 anos de uma escola de conhecimento, mas ao mesmo tempo de liberdade. Eu já vinha nos meus tenros 22 anos, verdes 22 anos, com uma licenciatura feita, mas sem nenhuma experiência. E esse contacto com o José Medeiros Ferreira foi fundamental. Não porque não soubesse as regras do método, que já sabia, mas porque ele nos ensinou uma outra coisa. Ensinou-nos, em primeiro lugar, a trabalhar com os documentos, a ir aos arquivos, a mexer no pó. E, ao mesmo tempo, a analisar isso com uma liberdade e uma... Como é que eu hei de dizer isto? Uma liberdade de espírito, que um debate plural que eu não conhecia ou não tinha conhecido no sítio onde me tinha licenciado. E, portanto, começou aí uma reflexão que eu sempre fui fazendo sobre a política externa portuguesa, e aquilo que eu hoje penso sobre a política externa portuguesa e sobre o qual vos direi 2 ou 3 ideias simples, começou aí. Depois, uns tempos mais tarde, quando me doutorei, no dia em que eu me doutorei, eu acho que a Maria Emília não estava em Florença, o José, depois das provas, nós fomos jantar todos já num ambiente descontraído. E eu ouvi o José Medeiros Ferreira pela primeira vez falar de futebol com um outro amigo meu, ele benfiquista, e este meu amigo sportinguista, com uma elevação filosófica tal, que eu percebi que havia também no futebol alguma filosofia, mas só me percebi disso nessa altura. Se calhar, se tivesse sido antes, tinha feito uma carreira mais brilhante de comentador desportivo nestas... mas pronto, lá continuei na minha apagada e vil tristeza a pensar sobre a política externa. E aquilo que eu hoje vos trago aqui é um pouco do que comecei a aprender com ele. Nem nada mais, nem nada menos. Ora, o que é que, ao longo destes anos, já lá vão muitos, não é? Desde 82 até agora, 30 e qualquer coisa anos, eu tenho pensado sobre a política externa portuguesa. E o que é que faz sentido numa sessão sobre o 25 de Abril? E sobre Portugal no mundo depois do 25 de Abril? Talvez o que me parecesse adequado era perceber o que é que o 25 de Abril mudou no lugar que Portugal tem no mundo. E eu talvez fizesse uma reflexão aqui baseada na história, mas que procura ir para além da história e procurar alguma compreensão teórica sobre isso. Portugal conheceu 2 maneiras, 2 modelos, para dizer assim, 2 modelos de integração internacional e, portanto, 2 modelos para a sua política externa. O primeiro é um modelo histórico, é um modelo que vem desde o século XV ou XVI e que se prolonga precisamente até este momento que Francisco de Sousa Costa há bocadinho dizia, do 25 de Abril de 74. É um modelo histórico, é um modelo que atravessa 5 séculos e que tem, com todas as vicissitudes históricas de 5 séculos, tem 3 ou 4 invariantes que eu diria são as linhas de força estruturais da política externa portuguesa ao longo dos últimos 5 séculos. Quais são essas linhas? A primeira é uma maneira de pensar o país no mundo, que pensa o país dividido entre o mar e a terra, ou seja, e dividido de uma forma exclusiva. Ou nós estamos do lado do mar, ou nós estamos do lado da terra. As 2 coisas não são possíveis. Portanto, há uma percepção contraditória da situação geopolítica de Portugal que faz com que Portugal esteja metido ou do lado do mar, ou do lado da terra. Segunda grande linha que corre desta é muito simples. É que Portugal fez uma escolha. E a escolha que Portugal fez é estar do lado do mar. É a tal história da vocação marítima de Portugal. E a vocação marítima de Portugal, esta ideia genérica da vocação marítima de Portugal, tinha realizações concretas, historicamente concretas, e as realizações historicamente concretas dessa afirmação do Portugal do mar, do Portugal marítimo, são 2. Em primeiro lugar, uma orientação geopolítica atlântica, exclusivamente atlântica. Em que é que isso se traduz? Traduz-se no facto de Portugal procurar sempre uma aliança com a potência naval que domina o Atlântico. É a primeira aliança inglesa, são mais tarde os Estados Unidos, é depois da multilateralização da NATO, a NATO.
que ainda continua. E a segunda ideia, ou a segunda orientação, é de natureza não geopolítica, mas geoeconómica. É que todo o dispositivo económico de Portugal é orientado para além mar e, portanto, para a formação de impérios. O Império Africano, o Império Indiano, ou da Índia, o Império Brasileiro e o Império Africano até 1974-75. A terceira linha que é constante, desde o século XV até hoje, e essa, o José Dias Ferreira dava uma atenção particular, e eu foi com ele que eu aprendi, tem a ver com a diversificação do nosso lugar relativamente à Espanha nas relações extrapeninsulares. Ou seja, dito as coisas de uma maneira simples, Portugal está sempre onde a Espanha não está. Se a Espanha é aliada de Napoleão, Portugal tem uma aliança com Wellington. Se a Espanha está fora da NATO, Portugal está dentro da NATO. Se a Espanha está fora da EFTA, Portugal está dentro da EFTA. Por aí fora. A diversificação do papel estratégico e diplomático de Portugal relativamente à Espanha e a sua relação com o exterior é sempre diferente. Porque quando é a mesma, ele dizia bem, quando é a mesma, quem fica a perder somos nós. Ou seja, Portugal é secundarizado relativamente a Madrid. Tivemos algumas experiências históricas disto, em 1907, com o Tratado de Cartagena, e em 2003, com a história do Iraque e a fotografia dos Açores. Quarta grande linha de orientação, digamos, deste movimento de longa duração da nossa orientação externa. Uma diplomacia predominantemente bilateral, e uma diplomacia predominantemente bilateral assente num triângulo estratégico entre Lisboa, Madrid e aquela que é a capital da potência naval. Primeiro Londres e depois Washington. E estas linhas de longa duração, estas linhas de continuidade histórica, marcam a política externa portuguesa até ao final do Estado Novo. Com imensas mudanças históricas, como é evidente, mas com estas linhas, e se repararem, o final do regime autoritário correspondia com uma forma, uma clareza meridiana a estas orientações. Vocação atlântica de Portugal, com a integração no sistema de segurança atlântico, e a entrada como membro fundador da NATO, as resistências ou as reticências ou as dúvidas do regime relativamente à integração europeia, sempre dentro em projetos de cooperação, mas nunca cooperação económica, mas nunca dentro de projetos de integração política, portanto reticências, prudência, distância em relação à integração europeia e a recusa da descolonização ao fim de três guerras em três teatros africanos para manter o império. Portanto, reparem que estas linhas se estendem até ao final do regime autoritário com alguma clareza. O que é que o 25 de Abril muda? O 25 de Abril muda, eu não direi tudo, mas muda quase tudo. Ou seja, obviamente o 25 de Abril introduz um outro tipo de sociedade, outro tipo de instituições políticas no plano interno, mas o 25 de Abril introduz também outro modelo de inserção internacional de Portugal que é diferente deste histórico e que eu costumo chamar nas minhas relações o modelo democrático da política externa portuguesa. O que é que o modelo democrático, ou seja, aquilo que o 25 de Abril trouxe para a inserção internacional de Portugal é diferente e em que é igual em relação ao anterior? Eu diria que aquilo em que ele é igual, ou seja, em que há persistência, em que há continuidade, tem a ver com a localização geográfica ou geopolítica e, portanto, com as áreas de interesse estratégico fundamental para Portugal que continuam. Enquanto a jangada de pedra não andar, não há grande diferença e as áreas de interesse estratégico estão entre a Europa, o Atlântico e as relações pós-coloniais. É claro que hoje há alguma diversificação, como o embaixador Seixas da Costa já disse, mas estes continuam a ser os eixos centrais em que Portugal se move. Para além disto, que é o elemento de continuidade, o que é que muda? Do meu ponto de vista, muda tudo. Mudam todas as outras características do modelo clássico, histórico, da inserção internacional de Portugal. Muda, em primeiro lugar, a percepção contraditória da terra e do mar. Não faz sentido hoje
essa dicotomia exclusiva ou terra ou mar. Pelo contrário. Não só não é contraditória, como é complementar. E o que a política externa e a diplomacia portuguesa não se têm cansado de fazer, e bem, é justamente procurar rentabilizar a dupla pertença. Ou seja, rentabilizar a posição que têm na União Europeia no quadro das suas relações pós-coloniais e no quadro atlântico, e valorizar, no quadro atlântico das suas relações pós-coloniais, a pertença europeia. Por exemplo, o que a gente tem visto relativamente às cimeiras Europa-África, às cimeiras Europa e à estratégia Europa-Brasil, são a prova clara de que é essa dupla pertença e a rentabilização dessa dupla pertença que faz com que Portugal tenha valor acrescentado. A segunda alteração fundamental é que se mantém a equação geopolítica entre o Atlântico e a Europa, ou entrando e as relações pós-coloniais, mas se inverteu a prioridade dos termos. Ou seja, até ao 25 de Abril e até à transição para a democracia, usa o 25 de Abril como momento-chave, quer dizer, isto tem 12 anos, passa-se entre o 25 de Abril de 74 e a consolidação da democracia, 82, até se quisermos 86, com a entrada de Portugal na Comunidade Económica Europeia, a consolidação externa da democracia. Bom, mas enfim, isso não interessa agora, é um debate, não vem aqui ao caso. O que vem aqui ao caso é que até ao final do regime autoritário, Portugal pensou-se sempre como um país atlântico e como um país colonial. E quando o peso desse lado atlântico ou marítimo era excessivo, procurava um tratado de comércio com a Prússia, procurava uma relação fidelíssima com a Santa Sé, procurava equilíbrios europeus. Hoje, a situação é contrária. Ou seja, Portugal é um país europeu, é um país da União Europeia, é um país que se pensa como tal e que, nesse quadro, procura rentabilizar a sua posição atlântica e as suas relações pós-coloniais, como é natural. Mas muda-se, digamos, a prioridade dos termos. A terceira alteração, que é uma alteração fundamental, tem a ver com Espanha. É que até aqui, justamente, a ideia era a de diversificação. E durante esses 12 anos, ou 16 anos, 12 anos, de 74 a 86, aquilo que acontece é que se muda completamente o panorama e hoje Portugal e Espanha têm as mesmas alianças e as mesmas orientações externas extrapeninsulares. A NATO e a União Europeia. O que torna muito mais difícil a equação do interesse nacional na sua relação com Espanha. Não é que é o caso para discutir, mas isto altera radicalmente a forma como Portugal sempre se posicionou até aqui. A quarta alteração é a emergência dos quadros multilaterais, com a complexidade da cena internacional, com a interdependência, a emergência da importância dos quadros multilaterais, que faz com que, em certo sentido, o velho triângulo bilateral Lisboa-Madrid-Londres, ou Lisboa-Madrid-Washington, seja dobrado, vamos dizer assim, por um outro, se calhar, mais importante hoje, que é NATO-União Europeia-Cplp. E há uma quinta alteração, essa radicalmente nova, e que também foi aqui referida pelo embaixador Seixas da Costa, que tem a ver com a emergência de algo que até ao 25 de Abril e até à democratização não existia, mas que é fundamental e que é um dos eixos centrais da política externa do pós-democracia, que é a política externa dos valores. A questão dos valores em política externa. E aí vou buscar mais uma vez, vou pedir emprestado ao José Medeiros Ferreira a sua designação. Essa política externa da democracia estava no código genético do Estado Democrático. E estava no código genético do Estado Democrático porque, antes mesmo da instauração da democracia, a democracia tinha uma concepção própria para a sua orientação externa. Isto vê-se no debate, aqui o Tiago, que conhece esse período melhor que eu, vê-se no debate entre os africanistas e os europeístas no final de Marcel Quetta. Para os africanistas, o destino era a África, era essa a nossa vocação marítima e colonial, mas nessa altura, manter a África significava manter a guerra, e manter a guerra significava manter o Estado autoritário.
o regime autoritário. Por outro lado, quem queria a aproximação da Europa sabia que para Portugal se aproximar da Europa era preciso descolonizar. E que para descolonizar era preciso democracia. E, portanto, já existia antes mesmo da instauração da democracia esta ideia dos direitos humanos, do Estado, da democracia, nessa pré, digamos assim, política externa da democracia. Isto vem a ser consolidado de uma forma clara com as alianças em que Portugal se integra, que são alianças de democracias, o caso da NATO, o caso da União Europeia, naquilo que Portugal continua ao nível das Nações Unidas na presença nas operações de paz que vão nesse sentido e, claro, aquilo que é a cereja no topo do bolo, que é Timor. A vitória sobre Timor é porque é uma diplomacia coerente, certo, mas de direitos humanos. E eu julgo que estas são as três ou quatro grandes alterações da política externa portuguesa pós 25 de Abril e que, no meu entender, definem um novo modelo da política externa do Estado Democrático. Uma nota muito final, também um pouco no sentido de que o Francisco Seixas da Costa há bocadinho introduziu, fazendo aqui a distinção entre o que é o historiador e o que é o cidadão. O que eu vou dizer agora não é de historiador, é de cidadão. Há duas ou três questões na política externa portuguesa hoje que me preocupam. Não temos tempo para discutir, mas eu deixo apenas essas preocupações. A primeira é justamente a da política europeia. Essa foi a grande novidade da política externa da democracia. Continua a ser o eixo central da política externa, do meu ponto de vista, da democracia, e nós estamos há 3 anos sem política europeia. Este é um problema grave para o país e para a política externa portuguesa. Notem isto, que o embaixador Seixas da Costa sabe estas coisas muito melhor do que eu. A primeira, sempre que há uma crise na Europa, ou sempre que há um esboço de crise no Atlântico, regressam os africanistas. Regressam os velhos africanistas, nas várias modalidades que têm. Notem, faço só lembrar, que o Dr. Paulo Portas saiu do Palácio da Ajuda, onde teve a tomar posse, para tomar o avião para Luanda. E o Primeiro-Ministro, na sua primeira viagem oficial, onde vai, é a Luanda. Isto é significativo, é simbólico de uma orientação externa do país. Mas isso são fé diversas. O que é importante, do meu ponto de vista, são duas coisas. A primeira é que, quando foi preciso, e continua a sê-lo, no momento em que é mais precisa uma política europeia, e a política europeia no sentido em ter um discurso, ter uma narrativa, ter uma ideia portuguesa para a Europa e encontrar alianças no interior do Conselho para essa outra ideia para a Europa, Portugal não tem. Julgo que tem, com dificuldade, começado a reconstruí-lo, dá um ano e pouco para cá, mas sempre com muita dificuldade. Segunda preocupação que eu tenho sobre a política externa portuguesa tem a ver justamente com a participação de Portugal na segurança internacional, ou seja, a presença das Forças Armadas portuguesas nas missões internacionais de paz e humanitárias. Isso tem sido, desde 1996, estamos a falar na Bósnia, depois no Kosovo, depois no Afeganistão, depois no Chad, por aí fora, um elemento fulcral da credibilidade externa de Portugal e do prestígio internacional do país. E se calhar, se algumas dessas presidências, se algumas dessas presenças no Conselho de Segurança das Nações Unidas, como membro não permanente, Portugal conquistou, foi por causa da sua participação e do peso que tinha em missões internacionais e de paz. Hoje, Portugal baixou a sua participação em missões internacionais de paz a mínimos inaceitáveis. E isto tem consequências sobre a credibilidade externa e sobre o prestígio do país. A última preocupação que eu tenho, com isto acabo, é a da diplomacia dos valores. A diplomacia dos valores. Nós não somos, e eu também não sou, ingênuo e sei que a política externa se faz com interesses. É óbvio. Mas um Estado democrático não pode ignorar os seus próprios valores e um Estado democrático que tem na sua origem
justamente a questão dos valores, não os pode ignorar. Isto é uma coisa que hoje atravessa na diplomacia, na política externa portuguesa, um problema muito delicado e muito complicado. É a tal história da diplomacia económica. A diplomacia económica é um meio, tal como a diplomacia cultural é um meio para atingir determinados fins que a política externa, determinados objetivos que a política externa define. O que eu julgo que tem acontecido de há uns tempos para cá é que a diplomacia económica se tornou num fim em si mesmo, sem balizas, sem princípios e sem valores, portanto, vale tudo e é quem dá mais. E eu julgo que este é um problema que acaba, ao contrário daquilo que se pensa, por ser muito prejudicial para o prestígio e para a credibilidade externa de Portugal. E não só do ponto de vista da sua reputação internacional, mas do ponto de vista objetivo dos seus interesses económicos concretos. Estas são três das preocupações que eu trago comigo e que espero, sinceramente, que em breve o embaixador Seixas da Costa possa voltar ao Ministério dos Negócios Estrangeiros numa outra posição e nos dê a política externa que todos precisamos. Muito obrigado. Eu creio que temos ainda 10 minutos, 15 minutos, não sei se há alguma questão que... Lá na lei 674 e na lei 774, que alteravam particularmente a maneira de atuar de portugueses em qualquer parte do mundo. Eu dizer isto porque aqui foi criado para saber porque é que ela é assim, quem é que é criado e quem é que é feito nos filhos, que depois por acaso sabem como é que nós avançamos com estas leis para podermos andar para a frente com o nível internacional e ao nível africano. Primeira pergunta. A segunda pergunta é que 74, no livro do professor de Beira, o último, o caminho altera-se um bocadinho daquilo que eu tenho estado aí a ouvir, pelo menos parece, pelo menos mal. É que vamos a caminho através do Cabo da África e menos Europa e mais África. Já agora confirmo se é verdade ou não, depois que eu dizer. A lei 174 é a lei de Spínola relativamente à independência. 164 são as duas leis relativamente aos decretos de leis. De facto, foi uma decisão. Eu penso, eu não sou historiador, quer dizer, está António Reis, está ali em cima. A lei 174, é que sabes? Ainda assim sabe. Penso que, que são essas. Eu acho que tem a ver com uma, digamos, um momento de realismo relativamente àquilo que era a evolução da situação no terreno nas colónias e do saldo global daquilo que era a luta interna, que foi a luta interna no quadro político e político-militar em Portugal, e a incapacidade do general António de Spínola de levar à avante uma outra ideia e um outro modelo, e o saldo global desse confronto resulta na sua resignação. No fundo, aquelas leis são uma resignação relativamente... Um salto, pela impossibilidade de levar à prática, com uma única exceção, com duas exceções, creio eu, referendos nas antigas colónias, e pela necessidade de encontrar modelos que permitissem enquadrar a própria realidade que estava no terreno. É um salto para o futuro. É um salto, é a revolução. As leis são de julho, agosto, julho de 74, portanto estamos 4 meses depois do 25 de Abril, e portanto é digamos, uma espécie de enquadramento institucional da realidade no terreno. No fundo é essa a leitura que eu faço. A segunda questão creio que era sobre as relações com a África. Eu continuo a achar que as relações com os países africanos, e não só com a expressão portuguesa, mas sobretudo com a expressão portuguesa, devem continuar a ser um eixo central da política externa portuguesa e das relações externas de Portugal. O que eu digo é que
essa relação, nessa relação, Portugal valoriza-se se se colocar enquanto país europeu e membro da União Europeia, porque é isso que lhe dá valor acrescentado nesse quadro de relação. Agora, que elas são importantes, são obviamente muito importantes. Há uma coisa que o professor Mendes Ferreira disse neste livro, no Há Mapa Cor-de-Rosa, que é uma certa, ele fez uma crítica a uma certa naivete de Portugal no quadro da nossa política europeia. É verdade que algumas vezes há alguma ingenuidade e há algum voluntarismo que ele considera pouco medido relativamente às suas consequências. Estas coisas vistas da história são sempre passíveis de várias leituras. Acontece, no entanto, que os vários protagonistas ao longo dos diversos momentos, nas decisões que têm que tomar, e estamos a falar de diversos governos, relativamente à própria política europeia, são decisões marcadas pela conjuntura, são decisões marcadas inclusivamente por dossiers paralelos que dependem uns dos outros. O caso que eu dei há bocadinho relativamente ao alargamento tem a ver com outras coisas. Há vários dossiers e há uma marchandagem interna dentro da União Europeia que tem que ser jogada e sem o qual não se consegue perceber, tratar isoladamente algumas das decisões tomadas e olhando para elas da história, olhando para elas em perspectiva, é mais fácil e é muito importante que isso se faça para percebermos os erros cometidos e para percebermos, às vezes, a ligeireza com que certos passos foram dados. E eu não quero de maneira nenhuma contestar que foram cometidos muitos erros na política europeia. Muitos erros na política europeia, como aliás foram cometidos muitos erros, por exemplo, no aproveitamento dos fundos europeus em Portugal, por exemplo. Mas em termos de política europeia foram cometidos muitos erros, como têm sido cometidos vários erros em matéria de política externa, como têm sido cometidos vários erros no próprio posicionamento de Portugal face a alguns dos seus principais parceiros, nomeadamente africanos, como têm sido, digamos, cometidos, e aí eu acho, bastantes erros no quadro da formatação da Cplp. A Cplp e o modo a maneira como Portugal tem olhado para a Cplp e a maneira como se tem colocado de uma forma, eu diria, preservando a ideia para além do seu conteúdo, tentando mantê-la a todo o custo sem a questionar, é, a meu ver, um dos erros da Cplp. Eu acho que faria bem hoje em dia a Cplp fazer um debate sobre o seu próprio futuro e sobre o seu papel, e sobre o seu papel, inclusivamente sobre o papel da Cplp no quadro da política externa de cada um dos países da Cplp. De valores e o facto de Portugal ser uma democracia e agora no contexto europeu desde 74 ter-se relacionado sobretudo no âmbito das democracias, e isso altera os objetivos e os horizontes muitas vezes conceptuais do que se pode fazer no contexto internacional. Mas eu queria colocar a questão do ponto de vista da seguinte tendência, que é uma tendência que é observada no contexto europeu, que é de algum esvaziamento do conteúdo democrático das democracias europeias e da própria União Europeia. Ou seja, há um debate neste momento que a União Europeia está a perder aquilo que era a sua tradição democrática. Há um conjunto de tendências, por exemplo, o declínio da participação e da presença dos políticos dos partidos dentro de cada país, e isso está interligado, há quem mostre mais ou menos isso, a tendências a nível europeu, uma crescente tecnocratização das decisões, etc, etc. Nesse contexto, a minha pergunta tem a ver que margem de manobra é que Portugal tem, enquanto país democrático, para continuar, por um lado, a ter
autonomia democrática. Eu não queria falar aqui num contexto de soberania, a ideia de soberania, que é, se calhar, até um contexto, como há pouco referia, já um pouco desatualizado, do multilateralismo, das tendências do mundo nos últimos 30, 40 anos, da globalização, mas pode voltar a falar na soberania clássica, mas pode-se falar em autonomia e controle democrático das decisões, da política externa e da autonomia democrática dos países. Nesse contexto, será que é aquilo que o Nuno referia, será que é suficiente a tal política de alianças um pouco mais afirmativa contra as tendências que vêm, por exemplo, da Comissão Europeia no contexto europeu? Será que isso é suficiente? Ou será que, mesmo do ponto de vista da nossa posição no mundo, não temos que voltar a uma posição eventualmente mais atlantista para manter a nossa democracia, de certa maneira? Há um problema que está subjacente a essa pergunta, que é um problema que eu devo confessar que me atormenta há uns anos para cá. E atormenta-me particularmente depois do Tratado de Lisboa e depois do novo processo decisório introduzido pelo Tratado de Lisboa. Eu acho que nós estamos... houve uma desigualização objetiva dos países no quadro do processo decisório europeu. E essa desigualização foi pela primeira vez institucionalizada de uma forma, digamos, altamente gravosa. E a sensação que eu tenho é que isto pode, a prazo, introduzir elementos de perca de legitimidade por parte dos representantes nacionais dos países mais frágeis no processo decisório europeu, que levantam, que põem em causa, digamos, os próprios sistemas constitucionais dos países na arquitetura global institucional europeia. Um cidadão francês, ao eleger um deputado que vai eleger o seu governo, sabe que, por maior ou menor capacidade que o atual Presidente da República Francesa tenha, tem alguém que vai ter alguma importância no processo decisório europeu. Um cidadão português, ao eleger um deputado e ao definir um governo, está à partida a eleger alguém que seguramente vai dizer no dia seguinte: eu tenho as mãos atadas por um conjunto relação de forças que hoje existe na Europa, e a minha capacidade e a minha margem de manobra no quadro das decisões europeias é muito limitada. Há países para quem isto não é um problema. Os países do Benelux, por exemplo, não têm um problema com isto. E não têm um problema com isto porque os seus interesses médios estão projetados naquilo que são os interesses das grandes potências europeias e naquilo que o próprio processo europeu produz como decisão final. Para os países que estão periféricos, não digo geograficamente, mas periféricos em termos de interesses, e que hoje têm uma capacidade de influência muito limitada, esta nova trama institucional levanta um problema de legitimidade futura dos seus dirigentes face às suas próprias opiniões públicas e levanta um problema constitucional sério, que se agravará se, de facto, a tendência para as decisões serem tomadas no quadro do Conselho de Ministros e menos através de uma entidade dita independente ou mais neutral como a própria Comissão Europeia, ou digamos, em que a Comissão Europeia apareça como elemento central de representação do interesse comum europeu, se de facto a Comissão não retomar o seu papel, eu prevejo que esta lógica de diretório que hoje prevalece na Europa acabará por ficar muito claramente transparecida aos olhos da opinião pública, que a certa altura porá em causa os seus próprios dirigentes e a sua própria capacidade de ter alguma influência. E isto é gerador de euroceticismo, isto é gerador de uma falta de vontade de participar num processo que aparentemente lhes retira a capacidade de influência. Porque não é um problema apenas de soberania, porque nós é claro que é um problema de soberania, mas nós julgávamos até agora num problema de partilha da soberania e ter mecanismos claros e transparentes de partilha da soberania. No passado, aqueles mecanismos mais defensivos que nós tínhamos, as minorias de bloqueio, essas coisas todas, funcionavam, a maioria das vezes, mais como ameaças do que propriamente como instrumentos concretos. E eram ameaças para quê? Eram ameaças para que a Comissão Europeia, ao preparar os projetos de decisão com exclusivo de iniciativa legislativa que tem, pudesse ela própria ter em conta
as posições minoritárias. Nós hoje em dia verificamos que há uma certa Europa periférica que começa a não estar representada nessas grandes decisões. Se isso se tornar muito claro e se além disso não houver um discurso global, digamos, de solidariedade, que seja perceptível pelos cidadãos, nós vamos ter aí um grave problema. Por outro lado, na questão ética, há aqui também um outro problema, que é o problema dos princípios dentro da Europa. É porque a Europa, e vou tocar num assunto que se eu tivesse alguma ambição, que o Nuno referiu, a um ponto que o Nuno referiu, não tocaria. A Europa não cuidou suficientemente, por exemplo, na adesão dos países bálticos à União Europeia, da questão das minorias russas dentro dos países bálticos, como aliás agora não se preocupou minimamente com a questão das minorias russas dentro da Ucrânia. E portanto, nessa altura, quando era preciso ter alguma coragem para afrontar o politicamente correto, que era, apesar do superado de Washington, que era fazer entrar rapidamente e em força os países bálticos para a União Europeia, mais para a NATO, naturalmente, não houve esse cuidado. E agora estamos a pagá-los. Como, aliás, também não tem a coragem, e a Comissão Europeia tem sido uma cobardia imensa nessa matéria, de afrontar abertamente a questão do que se passa na Hungria. E, portanto, há aqui, de facto, uma desvalorização de alguns valores por razões meramente do funcionamento da máquina. E se a Europa se habitua a isto, e se, de facto, a sua política não se distingue precisamente por um sublinhar de algumas dimensões éticas que tradicionalmente estavam ligadas aos seus valores, nós, de facto, um dia vamos acordar com uma Europa completamente virada do avesso e, em particular, se tivermos a emergência dentro de alguns países, de alguns governos de extrema-direita com políticas xenófobas afirmativas, vamos ter seguramente algum problema e, de facto, eu diria que um risco de grande implosão naquilo que é um projeto comum. Espaço para uma última questão, se ainda houver. Sim, Helena, faz. Não é uma questão, mas eu gostava de, em meu nome pessoal, se me for permitido, e também não é preciso, obrigada, querida, e em nome do Departamento de História, que era a morada do Sérgio Ferreira aqui nesta faculdade, eu gostava de agradecer ao Sr. Diretor e de agradecer aos três ilustres conferencistas por nos trazerem um momento com o querido colega e amigo José Medeiros Ferreira e com os temas que o apaixonaram. Esteve tudo, só falta a gargalhada do José Medeiros Ferreira, mas essa está certamente connosco no nosso coração. Muito obrigada. Antes de terminar, eu queria renovar os agradecimentos ao Mário Mesquita e ao Francisco Seixas da Costa e, neste momento, dizer que julgo que com esta reflexão, com este debate franco e aberto, é a melhor maneira que nós temos de continuar aquilo que começámos com o José Medeiros Ferreira. E, antes de terminar, permita-me, Sr. Diretor, que associe a Universidade, em nome do Sr. Reitor, a esta homenagem ao José Medeiros Ferreira, terminando aqui esta sessão. Muito obrigado. Aí só uma coisa que tem que ver.